I'm ready to play, my friend. Let's go play, yes. Calm down, bro. Calm. Fucking down. Deixa eu chamar o cara lixo, deixa eu chamar o E eu. Peito com emoção. Já tô entrando. Ah tá, então vai se fuder. Sup. Sup bro, what's poppin'? Look at me, I look like a gangster. No, I'm default skin. Yes. O meu símbolo ali tem interrogação. Era pra ser uma estrelinha. É que isso, eu já vi cara com nick assim também. Bugado. Tem um Minha botão fonte pra que não começar? Tem? Eu não enxergo. Acho que é aqui. E Ah, onde nossa, eu se chutei tão bem, certinho. não é da sua conta. Viena boiola. Come over. You're stupid pro. Ai! What No. the hell? That's a lot of damage. Se vier, vai morrer. Ah, tu não tá aqui. Calma aí. Fazer tactics, ó. Faz assim. Pera. Tactics. Caralho, tu botou só sniper? Sniper e canhão elétrico. Viu? É muito legal esse O mapa. objetivo desse jogo aqui é tu ficar com a bola por mais tempo. Tá ligado? Come over here. Não! Que otário. Agora Oh, você só não. pode usar a bola. Oh não. Eu caí do mapa. Eu não, acho que nem peguei a bola. Pegou sim, tem que apertar F. F. Boa, a bola resetou. Nossa, eu fiz um mega jump, não. Dá pra fazer um mega jump. Da Cris. Não! Quase que eu caí do mapa. Não. O que você Léo, fez? para de ficar pulando igual um animal aí, mano. Ih, tomei. Pô, não tá sendo som pra mim. Tipo do... Nossa senhora, mano, foi muito Dá pra fazer jumper isso aí agora, nesse velho. mapa. Tava jumper agora, pô. Ah, tem que segurar o tiro, que lixo. Que isso? Oi, oi. Não fecha teus portais, pelo amor de Deus. Ô, que foi isso, cara? O cara me deu uma bolada na boca, mano. What a cam maker. Moleque, eu tô como nesse portal? Igual o portal 2, 3. Portal 10. Eu morri. Não! Nossa, eu vi alguém Caralho, subindo. mano. Tomei um tirão do Juninho. Olha o tiro pra próximo portal, que da hora. Olha isso, que da hora. Não sei nem pra onde tem esse portal lá pra passar aqui. Assim. Oi, Viana. Morri.